Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. O desativador não está mais sob sua guarda. O desativador foi protegido novamente. Forças inimigas. Hora de acender as luzes. Desativador pronto e ativado. Vou eliminar as coisas. Aliados eliminaram as forças inimigas. We'll be right back.
Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Sua missão é localizar e desativar uma bomba. Ativando o drone. Recarregando. A bomba foi localizada. Prosseguir com desativação. Carga chegando! Detonando bomba de planta. Eliminar as coisas. Lançando uma flecha. Meu dispositivo está pronto. Vocês acharam uma bomba. O desativador não está mais sob sua guarda. Um agente aliado restante. Segundos. 10 segundos restantes. Um inimigo restante. Equipe aliada morta em combate.
Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. Inserção em 5 segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi protegido novamente. Câmera fixada. Enviando o drone! Refundo munição! Alvo Missão aliada bem sucedida.